Como é que fica essa menina com 6 anos? Olha o medo que ela tinha todo dia, porque o abusador, ele tem muitos movimentos de abusos. Quer dizer, quando ele chega a penetrar e engravidar essa menina, é que muitas coisas já foram feitas antes. E quantos medos, quantos ataques. Imagina essa menina ter o primeiro beijo, a primeira carícia, o primeiro contato com o órgão sexual de um abusador. Essa marca vai ficar para o resto da vida. Não é que eu estou falando, eu atendo mulheres que há mais de 40 anos não conseguem romper com esse ciclo da violência. Que quando elas estão muitas vezes felizes num outro relacionamento, elas dizem: ainda sinto, doutora, o cheiro daquele. Ela sente o cheiro, ela sente o gosto. Muitas mulheres se tornaram frias e com dor na relação porque não conseguem mais ter um movimento de receber a outra pessoa que ela ama, porque ela não aguenta, ela não aguenta, ela fica marcada. E muitas vezes, muitas mulheres choram todos os meses quando menstruam, com dores e com hemorragias, porque foi tão forte a vítima, a marca desse abuso, que ela, para o resto da vida, teve dificuldade de engravidar, teve abortos que ela não explicou, teve hemorragias, teve dores na menstruação, tem dores pelo corpo. Veja, não estou dizendo que todo mundo que aborta foi vítima, eu estou dizendo que quem foi vítima de abuso tem mais chance de não engravidar nunca, tem mais chance de fazer tratamentos para esterilidade e não dar resultado, tem mais chance de ter cólicas, tem mais chance de ter hemorragias, tem mais chance de ter abortos espontâneos, tem mais chance de ter partos prematuros, mesmo que ela, veja, faça terapia. Ela tem que fazer terapia para aguentar viver. Sim. Porque ela ainda se sente culpada muitas vezes. Agora, essa Claro. menina, quer dizer, isso é num terreno que aquela mulher vai, pode denunciar, ou pode sobreviver, fazer uma terapia bem, falar comigo. Agora, essa menina foi exposta, que vergonha do Brasil, que vergonha, foi exposta publicamente. Foi condenada publicamente, Inclusive, doutora, de isso. assassina. É. Eu gostaria só de abrir um parêntese aqui para o que a senhora está falando dessa exposição nacionalmente, não só pela presença de defensores pró-vida do feto, né, no hospital, mas também publicamente nas redes sociais por uma extremista, que eu não falo o nome dessa pessoa mais, acho que todo mundo sabe quem é, não falo o nome dela, porque o que ela quer, o que ela adora é publicidade. Inclusive, hoje a notícia é de que ela processaria um médico que fez o procedimento legal, amparado pela lei. Ou seja, a pessoa quer aparecer, a gente não vai dar palco aqui pra maluca, pra doida. Aliás, pessoa que ela própria, eu acho que se a gente for ver o passado dela, muita coisa explica as atitudes dessa pessoa hoje. Eu acho que ela própria é uma pessoa bastante perturbada, mas enfim, essa exposição que a senhora fala também e cita é também essa exposição que a menina sofreu de ter um nome divulgado numa rede social para milhões de pessoas e o hospital onde ela estava internada para fazer o procedimento legal, garantido por lei, direito de toda mulher e menina, infelizmente, no caso também, vítima de violência sexual. Então, só para a gente ter o parêntese, e essa pessoa que fez essa divulgação provavelmente responderá legalmente por isso, porque a senhora que elaborou, juntamente com outras tantas pessoas sérias e comprometidas, o Estatuto da Criança e do Adolescente, sabe que essa exposição do nome de uma criança numa situação terrível como essa é crime. É crime e ela vai responder por isso também. É uma questão de tempo. Isso não parou, o calvário dessa menina não parou. Não é só o atendimento psicológico que tem que ser dado, o atendimento físico. Como é que ela está? Como é que ela está? Ela fez uma cirurgia. Gente, como é que uma pessoa pode fazer uma cirurgia chamada de assassina?
Que cabeça essa menina teve? Quer dizer, como é que ela volta para a escola? Veja, como é que ela é incluída? Todos os amigos sabendo na rede social quem é ela. E quantas pessoas serão induzidas a chamá-la de assassina? E um absurdo, volta a falar. O tio poupado, poupado. Queridos manifestantes contra a vida dessa menina, tenham consciência. Vão atrás do tio, porque ele vai abusar de outra menina. Vai engravidar de outra, se já não engravidou. Oi, é novo por aqui? Se inscreve no canal e não esquece de apertar o sininho para você ser avisado sempre que tiver uma novidade. Ah, e não vai embora sem deixar o seu like para mim e compartilhar esse vídeo. Peço muito a sua ajuda, só assim a nossa comunidade vai crescer. Te espero no próximo.